neste corpo acadêmico de comendadores de um Edmilson Sanches, o caxiense mais sábio da nossa contemporaneidade. Eu estimo, porque com ele aprendemos muito, com homens sábios caxienses, com a idade mais avançada, que alguns ainda vivem fixados na nossa memória, mas já não estão mais conosco na nossa dimensão terráquea. Perdemos, há pouco mais de um ano, dois astros que hoje brilham no reino celestial da história da ciência. Jacques Irandino Medeiros, Antônio Pedro Carneiro. E como era maravilhoso vê-los boquiabertos, receberem de maneira muito mais continuada a filosofia humano-social que eles houveram dito a Edmilson Sanches e este sábio caxiense transformava toda esta filosofia de vida, de humanidade, em história mais aguçada, em história mais pesquisada, mais constatada para dizer. Caxias, berço de Gonçalves Dias, berço de Coelho Neto, berço de Manuel Caetano Bandeira de Melo, de Ferreiro de Menezes, de Jacques Irandino Medeiros, de Antônio Firmino Freitas Soares, por afinidade, e tantos outros que não mais estão conosco. Todos eles estão, sim, afixados na memória de cada um de nós, de cada um de nós. Porque conosco está ainda a complexidade psicofísica, a carne, o osso, o sangue e, sobretudo, o cérebro de um Edmilson Sanches, responsável pelo nosso querido Ubirajara Fidalgo, está hoje comentado nas principais placas literárias do país, sobretudo partindo daqui da nossa maravilhosidade pelas suas pesquisas, pelo seu